Amigos de todo o Brasil que nos acompanha pelo Decola Mato Grosso, bem-vindo a bordo para mais esta missão. Estamos mais uma vez sobrevoando o nosso estado e hoje vamos mostrar para você a cidade de Rondonópolis. Rondonópolis está a 210 quilômetros de Cuiabá, tendo uma área territorial de 4.165 quilômetros quadrados, com aproximadamente 249 mil habitantes em todo este município. Seus municípios vizinhos são Juscimeira, Boxorel, São José do Povo, Pedra Preta e Santo Antônio do Levergé. Rondonópolis tem o segundo maior PIB, Produto Interno Bruto, do nosso estado, ficando localizado no encontro de duas importantes BRs, a BR-163 e BR-364. No ano de 1902, iniciava o povoamento no Rio Vermelho, pessoas procedentes de Goiás, Cuiabá e outras regiões do estado, que no ano de 1915 já havia cerca de 70 famílias na localidade. Logo depois, em 1918, em homenagem ao Marechal Cândido Rondon, passou a se chamar Rondonópolis. Portanto, no dia 10 de dezembro de 1953, Rondonópolis, que já havia sido distrito de Santo Antônio do Levergé e distrito de Boxorel, passou a ser município. Hoje, Rondonópolis é referência no estado do Mato Grosso, se tornando um grande polo industrial. A sua economia hoje se baseia principalmente na indústria e também na agricultura, na produção de soja, milho, algodão e outros, além do comércio local com grandes empresas, não deixando de ressaltar a importância do turismo na região. Nessa cidade temos o tão conhecido Rio Vermelho, que se torna um ponto de referência para esta cidade. Além da BR-163 e BR-364, temos também a MT-130 e MT-270, auxiliando no tráfego de veículos neste município. Bem próximo da cidade temos o terminal ferroviário de cargas, facilitando o escoamento de grãos de todo o estado do Mato Grosso. Você que nos acompanha neste momento, essas imagens panorâmicas que o Decola Mato Grosso vai transmitindo para você, essa bela vista da linda e grande cidade de Rondonópolis. Você vê ali embaixo o Rio Vermelho cruzando a cidade de Rondonópolis e você vai nos acompanhando neste momento. Não vou falar tudo de Rondonópolis, uma cidade já muito grande. Eu tomaria muito tempo aqui no vídeo falando somente desta cidade. Uma cidade que se tornou um polo, como eu já tenho dito. Vocês podem estar interagindo aí com o Decola Mato Grosso e deixando seus comentários, fazer seus acréscimos nos comentários do Decola Mato Grosso. Eu quero neste momento ressaltar a importância do trabalhador que levanta cedo na madrugada, pessoas que trabalham à noite para levar o pão de cada dia honestamente para a sua mesa, para a sua família e também a mãe, a dona de casa, essas crianças que levantam cedo, vai para a escola e serão o futuro do nosso país. Eu quero, neste momento, parabenizar cada um de vocês que trabalham honestamente e que somam para o crescimento de Rondonópolis. Vocês também estão somando para o crescimento do nosso estado do Mato Grosso e também do Brasil. Nós precisamos realmente fazer a nossa parte, independente dos nossos governantes. Nós temos que trabalhar e fazer a missão que nos foi dada. Desejo a cada um de vocês muita paz, saúde e prosperidade. Um grande abraço, comandante José de Souza, para o Decola Mato Grosso.